pessoal, mais uma vez, nós estamos aqui na terra dos Runicuim, Garapé do Caucho, né, dos Caxinauá. E hoje é um assunto muito interessante, porque a Liberdade, que está aqui do meu lado, que tem um nome lindo, tudo bom, Liberdade? Obrigada, tudo bom. Esse é o seu nome normal, português. E o seu nome, Runicuim? Boa tarde, Douglas. Obrigado. É um imenso prazer estar aqui como uma mulher artesã, né? Morando nessa terra indígena de Garapé do Caos, né? O meu nome, é que nem você, eu já falei, né, Maria? É Liberdade, na língua que é na minha tradição, né? Surani. Surani. Rani. Surani. Rani. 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 É difícil. Difícil. Surani. Rani. Tá. Rani significa cabelo. Ah, que bonito. É, pois é. Olha, hoje o nosso assunto, e ela vai ser uma grande representante, porque nós vamos falar do tema da mulher, né, dentro desse contexto das aldeias, dentro dos Runicuim. E é muito importante, é muito legal. E aí eu tava perguntando pra Liberdade como que é hoje e como era antigamente. Então a gente tava tendo aqui uma história. Eu vou começar, por exemplo. Muitas pessoas acreditam que ainda se pode ter, e você está me falando que aqui os homens ainda tentam ter várias mulheres, mas não funciona mais desse jeito. Não. Como que é? Pode se quiser e se as mulheres concordar, senão não tem mais isso. Não tem mais isso. Não, até que eles têm vontade, tentam, mas as mulheres não aceitam, né? Tá. Porque, poxa, fica chato, a gente fica chateado um homem com duas mulheres. Tá. Porque até que é difícil sustentar uma mulher, imagine duas, né? Eu que o diga. E aí, você casou com quantos anos? Com 17 anos. E tá casada há? Há 20 anos. Há 20 anos casada. Há 20 anos casada. Quantos filhos? Sete filhos. Sete filhos. Três netos. Já três netos. Já três netos. Teu filho netos. Mais velho tem quantos anos? A minha filha é uma filha. A minha filha mais velha tem 20 anos. 20 anos, né? Foi. Uhum. E aí me diga, por que essa questão de ter muito filho? Ah, é a vontade dos índios crescer, mas a sua... às vezes não é a vontade, mas o recurso é pouco, não tem como... Comprar, criar, você tudo. Prevenir. Isso, é difícil aqui também. Muito difícil, né? Mas a vontade é de que deixar o teu legado, o teu conhecimento, fortalecer a comunidade. É por isso que se tem bastante, então. Com certeza. É visando uma continuidade da espécie mesmo. Da espécie com a sobrevivência mesmo. Da espécie. Com certeza. Você já sabe alguma história aqui? Qual foi a indígena aqui que teve mais filho? Tem aqui história assim? Uma indígena, eu não sei, mas tem uma aqui que ela é cearense, era junto com um indígena, ela teve um total de 12 filhos. 12 filhos? 12 filhos. Nossa senhora, que bênção, hein? Outra coisa importante, gente, você estava me explicando que antigamente o que o homem falava era uma lei. Era uma Hoje lei. Em dia já não é mais. A mulher levantou uma bandeira aqui também e falou, opa, eu quero participar de tudo que se refere... A minha família, as decisões, é assim. E o homem tem que ouvir. Tem que ouvir. Porque é assim que vai a igualdade, né? Hoje, assim, a gente entremos em uma lei que hoje nem o homem nem a mulher mais que ninguém. A gente quer andar ombro a ombro, se respeitando e fazendo as coisas na igualdade, porque tudo vai direitinho. Não tem preconceito que eu sou homem ou sou mulher. Não, tem que haver o respeito, haver independente, o respeito disso. Independente disso. Que bacana. E me fala um pouquinho, como foi o teu... Como que é um ritual de casamento? Tem vários rituais. Eu vou falar do meu, né? Tá, isso. O meu casamento logo no início foi bom, né? Porque, assim, tanto eu era nova, meu esposo também. E aí, depois, você vai arruinando, né? Atrás de traição, de o esposo querer arrumar outras mulheres, a gente não aceitar, né? Uhum. E aí, fica um pouco ruim, né? Mas aí, um período, a gente vai se entendendo, porque você vai tendo seus filhos. Você vai amadurecendo, você né? Você vai como amadurecendo ser humano. Como ser humano, pensando melhor, numa vida melhor, num futuro melhor, não só pela sua pessoa, como pelos filhos, né? Claro. Como que você... a gente tá falando essa questão do casamento, é muito interessante eu te falar. Apesar desse respeito, você se sente um indivíduo que tem o seu momento, você pode ficar quietinha, você se cuida. É aquela coisa do interno, do seu, que às vezes ninguém participa. Tem isso? Tem essa compreensão? Tem. Existe isso? Existe. Né? Porque às vezes a gente está casado muito tempo,
A gente precisa também, né? Não só pensar nos outros, pensar na gente. Isso tudo é muito respeitado. Maravilha. E aí, tirando tudo isso, óbvio que tem a parte de todo o artesanato delas, que é, gente, é incrível, né? Eu já tô com a minha jiboia aqui, né? No braço. E o caso do cocar é só o homem que faz. As mulheres também fazem. E aí me fala, o principal dos runicuins que a pessoa vê e identifica são muito dos brasileiros, todas as etnias têm muito, mas os canus são diferentes, né? Diferentes. E aí o que baseia o artesanato de vocês? Tem cerâmica também? Tem vários tipos de artesanato. Tá, então vamos lá, me explica quais são. Tem os artesanatos da miçanga, né, que a gente se chama, que é esse aqui, é esse artesanato que a gente trabalha, né. Tem a cerâmica, que é o barro, né. Tá. Tem as fibras, que é as palhas, né, que a gente faz. Coisas lindas. A gente colhe da floresta e trabalha em vários tipos de artesanato com a fibra, que faz a cesta, faz a esteira, né. A esteira. Tem um período para isso ou não? Isso é constante? Não tem um período. É dependente da vontade que a gente... De cada um. Agora tem o período do barro, né? Que é a cerâmica. Tá, é por causa da chuva, né? Por causa da chuva. Então faz muito. Faz muito. E um cocar para fazer? Dá um trabalho, deve dar? Muito trabalho. Nossa senhora, tá lindo. O teu é parecido com o meu. Isso é um cocar com as penas e tudo mais, meio que é daqui? Se reconhece o cocar das aldeias também? Das aldeias também. Ah, entendi. Então olha um cocar, já sabe de que etnia é. E tudo isso vocês conseguem passar para as outras meninas? As meninas novas, como elas veem tudo isso? Elas gostam? É até que elas gostam, mas é assim, a gente até que, como mulher, como artesã, a gente tem muita vontade de passar para as outras meninas. Mas o que acontece dentro da nossa organização... Para fortalecer, o que a gente quer fortalecer, melhorar mais sobre os artesanatos, sobre a nossa cultura, é porque a gente não tem o que a gente faz, a gente compra pouquinho, né? A gente não tem uma parceria que nos ajude assim, a fornecer com a matéria-prima, né? Pra gente, é difícil chegar uma miçanga, as coisas. As coisas assim, né? Pra você fazer, porque para você ensinar tem que ter uma oficina, claro. Né? Tem que ter uma oficina para você ter Tem que ter um material para poder ensinar. Pega daqui, pega de lá, não faltar. Não faltar, né? E aí quando vocês vendem, como que funciona essa igualdade? Vendi, ganhei meu dinheirinho, vai para casa. Vai para casa. Mas dá para guardar um para fazer uma coisinha que você queira? Separei vintinho aqui pra comprar um batom. As mulheres gostam coisa da maquiagem aqui. Como que é essa vaidade feminina? Aqui é o que as mulheres gostam mais, mesmo? De estar bem maquiada, estar bem bonita, se sentir à vontade nos seus trabalhos, né? E elas gostam muito. E o que mais chama a atenção de uma mulher pra um homem aqui? O que é a atração? Eu acho que... Não é só beleza. Ela gostou, né? Eu acho que ela gostou e quis ficar. A gente não pode empatar nem como pai, nem como ninguém, né? Mas, é a vontade dela. Mas assim como lá, você fica, presta atenção se o caboclo é educado, é trabalhador, tem essas coisas? Não tem isso. Não tem isso. Se apaixonar, acabou. Não importa o jeito que ele é. Eita, maravilha. E se quiser separar, pode? Pode? Aqui, tranquilo. Tranquilo. Nas outras etnias ou tem alguma que talvez não possa? Como que é? Não. Normal. Normal. Ixi, então acabou que tem que andar na linha. Eita. Gra, já que o assunto é mulher e eu tô aprendendo muito, a Liberdade falou, você vai escolher um pra levar de presente pra sua mulher. Só que ela estava com este azul e eu falei assim, então eu quero um que tava na Liberdade. Olha que lindo. E da Liberdade, que ela tava usando, vai pra você, meu amor. Eu não lhe conheço, mas é um prazer. Graziele, você usa com muito carinho, com muita atenção, porque isso é o trabalho das mulheres e principalmente meu trabalho como mulher artesã Liberdade Irani. Irani. Eu quero só falar assim também, agradecer, né? Dizer pra, assim, que pra mim é um sonho que eu tô realizando, né? Eu tinha assim um sonho de um dia falar um pouco da nossa organização de mulheres, especialmente aqui da terra indígena Igarapé do Caos, né? E que com a ajuda de vocês, com essa entrevista, que
essa mensagem vá para várias pessoas que têm vontade de nos ajudar. A gente vai sempre deixar a porta da terra indígena Igarapé do Caos, né? Convidar as mulheres, assim, o povo que tem vontade de conhecer uma terra indígena, conhecer um festival, que esteja convidado, né? Claro. Por mim, como mulheres. Porque aqui você vai encontrar não só esse tipo de artesanato, mas vários artesanatos. A gente tem uma casa de artesanato, que não tem muito artesanato porque a gente não tem aquilo que eu falei, não tem parceria, não tem a matéria-prima. Mas com certeza, com agora a ajuda de vocês, e que vai, eu tenho certeza que vai tocar no coraçãozinho de alguém, que vai ter fonte de nos ajudar, de nos apoiar, e a gente melhorar, a gente pode mandar lembrança para as pessoas que nos ajudar. Lógico. Uma coisa que eu não perguntei, que agora que você está falando da questão da Associação das Mulheres, que a gente já falou num outro programa da associação, uma coisa muito organizada. As mulheres são muito organizadas, se ajudam. Se ajudam. Vocês têm aquela coisa da melhor amiga? Como que é aqui? Isso é assim? É assim, funciona assim. A gente só vai se tiver todo mundo amigo, em parceria, né? Até que tudo tem o seu lado, né? Mas a gente tenta buscar cada vez a amizade, se unir, pra junto a gente se fortalecer, tanto ao lado dos materiais como artesanato, como assim, no dia a dia da mulher, das situações, sabe, da família, da casa, dá um conselho. Dá um conselho da organização e das brincadeiras, de várias coisas, né? A gente tenta buscar cada dia mais e tá organizado, tá unido ali, porque é bom o povo unido. Gente, é isso. Faltou falar uma coisa mais? Não, só isso mesmo. É isso. E eu fico grato muito com a sua vinda. Espero que você venha muito bonito. Mais. Muito bonito. Porque eu falei, não vou fazer nenhuma gravação sem um cocar. Que e bom. Sem a pintura que já foi feita e tudo mais, porque eu quero estar aqui como se fosse um de vocês. Que bom. Né? Pelo menos nesse momento, meu espírito tá verdade. Unido ao dos Unicuin. Com certeza. E eu tô aqui muito feliz. Você realizou um sonho, eu também. Com certeza. De conhecer você, da gente ter registrado isso, porque fica agora registrado. Fica agora, é verdade. E tenho certeza que nossa conversa vai motivar muita gente. Muita gente, se Deus quiser. E eu só fico grata, agradeço. E que Deus continue abençoando o trabalho de vocês. E que vocês possam voltar aqui várias vezes. A hora que vocês quiserem, sempre a porta do caos vai estar aberta. E muito obrigada. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Eu volto com mais Unicuin no nosso Pop Station Expedition em breve. Oh!